Davi. É, não sopra. Mas você ganha confiança assim não. Você perde confiança. Vai, Vitória. Vem, Davi, vou olhar aqui o pé. Você não queria ir pra cá? Meu Deus, você tá louco. É tipo água congelada assim. É. Oi. Bora. Vem, filho. Vai um pouquinho. Peraí, que eu vou certo. Vem cá que eu pego o Davi. Pega meu óculos. Vou na mochila do Não, não tô com vai passear? Não é perto da Lisa, não. É ali. Já viu? Ah, tá. Vem, Davi. Vem, Isso é muita coragem. vem. Não, não puxa não, que vai. Você deixa, não puxa. Cuidado, hein? Segura aí não, Davi. Bora. Aí não, segura aí não. Você não pode não. Vem cá, Davi. Areia. Dentro. Vem. Nossa, mãe. Dá uma pulseira aí. Bora lá pra riba, pô. Vai por ali, por onde? Bora por aqui, pô. Por ali, ó. Aqui, ó, na frente, né? Ah, eu não ali na montanha, não. Na montanha? É? Ali, ó, vai ter lá embaixo. Vai aí, Júlia. Vai, Júlia. Não, vai cá por ali. Bora por ali, bora por ali. Vem aqui na hora. Vem, filho. Tá bom? É areia. Fica no meu pé. É areia. Olha o bumbum, é. Olha o bumbum. É areia. Deixa lá. Não, filho, assim. Olha o bumbum. Vem. Agora fica quentinho. Vem cá pra você ver. Morreu? Imagina se você Vem, Davi. Cuidado pra não acertar no jogo. Glória, põe a mão. Ó, Serra da Cantareira, Núcleo Engordador. Gente, comentem, compartilhem todos os meus vídeos, não deixe de assistir nenhum. Se inscreva no canal Vitória da Banda da Breca. Deixe muito like, que eu tô fazendo isso por vocês, que aqui tá muito gelado. Aqui é o Núcleo Engordador da Serra da Cantareira, né, Bu? É, essa daqui é a primeira cachoeira, porque tem 3 na trilha, mas tem bem mais fora da trilha, né? Não pode, porque aqui tem onça, cobra. Vamos pra ele, Dona. Manda pra você, eu vou pra ele. Tá bom. Tem? Tá quente agora. Não joga água em mim. Ai, meu Deus do céu. Vem, nego, vem cá. Vem cá com o pai, vem.
Tony, cuidado, aí escorrega. Ó, queria lá. Eu tô perdendo meu pé. Ai, meu Deus do céu. Caiu? Ele é bunda mole. Não, sei lá, tem que por aqui, vem. Tá bom. Vem, filho, tá bom, vem. Não, não tá ali. Não dá, tem que ir pela água, pai. Ó, lá tem que ir pela água. Vai, Vitória. Parece que eu tô na praia, ó, praia. Daqui é bom ver no sol de 100 graus. Vai lá nas pedras por aqui, Vi, ó. Só fica até ali, só porque pra lá é mais perigoso. Jesus.